Oi, olá meninas e meninos, tudo bem? Hoje a gente veio aqui mostrar duas slimes, dia 3 de dezembro de 2018. Daqui a pouco é 2019, hein, gente? Já deixa o like, se inscreva aqui no canal da Cida, não for inscrito. Ativa a notificação assim, bora pro vídeo. Gente, eu vou mostrar essas slimes aqui e vai ser super legalzinho. Vem aqui comigo. Gente, eu vou começar por essa que é rosa. É um rosa assim, tipo, muito lindo. Olha que coisa maravilhosa, gente. Ela é toda rosada. Eu acho que vocês já viram alguma slime rosa minha, galera. Olha só que linda que ela é cheia de glitter. Se você é azul, galerinha. Gente, olha que linda ela é super grande. Ela é azul com glitter dourado, gente. Olha só isso, gente. Mas muita bolha, gente. É muito grossinha a bolha dela. Eu gosto bastante de bolha grossinha, gente. Eu amo esse tipo de vídeo. Gente, foi bem rapidinho só pra vocês verem as slimes que eu fiz no último mês, tá, galera? Então já deixa o like, inscreva aqui no canal. Beijinhos grandes no seu coração. Beijinhos. Até o próximo vídeo do nosso canalzinho, que agora sai em janeiro. Estou muito ansiosa pra janeiro, gente. Sério, tipo, nossa, muito ansiosa. Beijão no seu coraçãozão. Gente, olha que me pausa. Ó. Gente, ouve. Olha, última coisa que eu vou comentar no vídeo, ó. Muito bom. Ha!